amigos telespectadores da Rede Vida de televisão e do programa O Pão Nosso de Cada Dia. A cruz de Cristo esteve sempre no centro da pregação de Paulo. Parece que inicialmente ele queria converter gregos, sobretudo atenienses, com a lógica da filosofia. Não conseguiu muitos adeptos. Deixou Atenas e foi para Corinto. Em Corinto parece ter aprendido a lição. Deus prefere ser pregado de acordo com o seu plano. E o plano divino de Deus era salvar o mundo não pela filosofia, não pela lógica, mas pela linguagem da cruz. Olhem bem, nós temos de um lado a linguagem da filosofia e nos antípodas a linguagem da cruz. Quem escolheria a linguagem da cruz e o fato da cruz para a salvação do gênero humano? Um louco. Mas Deus toma o que o mundo não deseja, o que o mundo afasta, e faz daquilo instrumento de salvação. O mundo, o que deseja? Poder, prazeres, dinheiro, tranquilidade, vida fácil, vida saudável. Deus elimina tudo isto, o melhor, coloca tudo isto de lado e, para salvar o gênero humano, não busca nenhum ingrediente desta parte aqui. Sim, a cruz. A cruz que todos aborrecem. A começar dos próprios judeus. Mas para os pagãos era loucura também. É isto que Deus assume para nos salvar. E é por isto que os caminhos de Jesus, na vida, a vida inteira, até a morte, e os caminhos do mundo se contrapõem. E em outro lugar da Escritura é dito que querer ser amigo deste mundo se torna inimigo da cruz. Peçamos a Deus, no seu desígnio de salvação, que nos faça compreender esta linguagem, amá-la, abraçá-la e através dela chegar à eternidade.